parece impossível. A vitória chegar, pois a luta é tamanha. Você quer desanimar? Parece impossível a vitória chegar, pois a luta é tamanha. E você quer desanimar? Não desista, meu amigo, não é o fim, não é o fim. Deus não te chamou para perder. Mas não desista, meu amigo, não é o fim, não é o fim. Deus está trabalhando por você. Descer.